sei que existe por aí uma andorinha solta procurando um verão que se perdeu no tempo. Cansou de ser herói do espaço e quer a companhia de outros pássaros. É que seu coração de ave não aguenta tanta solidão. Eu sei que eu ando por aí, sou andorinha solta, e nem sei a estação em que estou vivendo. Não quero ser herói de nada, só quero a companhia de outros braços. É que meu coração de homem voa alto como um pássaro. Eu sei que existe por aí uma andorinha solta procurando o verão que se perdeu no tempo. Cansou de ser herói do espaço e quer a companhia de outros pássaros. É que seu coração de ave não aguenta, não aguenta tanta solidão. Eu sei que eu ando por aí, sou andorinha solta, e nem sei a estação em que estou vivendo. Não quero ser herói de nada, só quero a companhia de outros braços. É que meu coração de homem voa alto como um pássaro. Farley Dersey. O dia era 30 de julho, o ano 1951, Teresina, Piauí, Brasil. Ele nasceu dentro de casa, pelas mãos de uma parteira, numa rua pequenina chamada São João. Clodo Ferreira. A frente da casa é bem menor, aquela janela é uma só, aberta no olhar, perdidamente. E tinha uma rua ao redor, a usina tocava, o resto é pó, grudado no olhar,
eternamente. Revei a paisagem na lembrança, aumento o desejo e a esperança, mas não traz de volta uma cidade. Tirando as pessoas encantadas e alguma alma bem amada, o resto é mentira da saudade. A frente da casa é bem menor, aquela janela é uma só, aberta no olhar perdidamente. E tinha uma rua ao redor, a usina tocava, o resto é pó, grudado no olhar eternamente. Rever a paisagem na lembrança aumenta o desejo e a esperança, mas não traz de volta uma cidade. Tirando as pessoas encantadas e alguma alma bem amada, o resto é mentira da saudade. Rever a paisagem na lembrança aumenta o desejo e a esperança, mas não traz de volta uma cidade. Tirando as pessoas encantadas e a uma alma bem amada, o resto é mentira da saudade. Clodo Ferreira. Ai, gente de Deus. Eu quero que vocês saibam que eu era menina adolescente quando ouvi falar pela primeira vez em Clodo Ferreira. Na realidade, naquela época era Clodo, Climério e Clésio, e eu já me emocionava com aquelas canções. Quando decidi ser cantora há 16 anos, eu tinha certeza de que eu ia homenagear este grande compositor. Foi na casa do Antenor Bogéia, queridíssimo, que eu o conheci, e eu tinha certeza que um dia, que é hoje, eu ia cantar e contar um pouco da história de um dos maiores compositores do Brasil, Clodo Ferreira. Então, a gente vai começar pelo começo. Conte para mim, conte para nós as suas primeiras memórias musicais. Bom, uma coisa, assim, a primeira coisa, você fala de música, e eu me lembro do impacto, eu estava numa praça em Teresina, posso falar? É que na época eu era muito pequeno, gente, era muito pequeno. Aí eu não conseguia ver, ele estava numa marquise, todo vestido de branco, um cangaceiro de branco, com a sanfona, coisa maravilhosa, assim, mas eu não conseguia ver. Aí algum parente meu me botou no ombro, e aí eu vi. Até hoje eu nunca esqueço essa imagem meio celestial, assim, do Luiz Gonzaga. Esse foi o primeiro impacto musical que eu tive. Espetáculo. Grande Luiz Gonzaga. Depois, assim, uma lembrança ligada a essas coisas de comunicação é que tinha uma rádio que o Clésio tinha lá um programa para adolescente. Eu estava com 9 anos
E ele pediu para eu fazer um programa para criança, era um programa de 15 minutos, uma coisa simples. E eu tinha dificuldade, às vezes, de falar as palavras. Eu falava mulária da China, mulária, eu não conseguia articular. E depois também eu inventei um verbo que eu não sabia que não existia, é aniversariará dia tal, fulano de tal. Eu só achava bem legal essas... Você já era genial, essa é a verdade. Não, eu não sabia, mas a turma achava que era genialidade, era porque eu não sabia. Fala, como é que você fala que vai ter um aniversário? Aniversariará dia, sim. E uma outra que eu me lembro também é que tinha uma rádio que a gente... E assistia um programa de auditório, era no andar de cima e a fila era numa escada. Ficava todo mundo atrás do outro numa escada. É estranho demais. Vocês já ficaram em fila, em escada? O outro está aqui, o outro está embaixo, você fica... Mas era, eu me lembro disso. E quando a gente entrava no auditório, era um programa simples, pobre, não tinha muito dinheiro. Então ele falou, olha, tem um brinde para um de vocês. E o brinde é o seguinte, debaixo de uma dessas cadeiras tem uma lata de manteiga. A pessoa, aí terminava todo mundo procurando. Mas ele pedia, procurem só no final para não atrapalhar o show. Nunca esqueci dessa lata de manteiga. E você ganhou uma lata? Nunca ganhei uma lata de manteiga. Que triste. Até hoje eu nunca ganhei, mas me lembro. Eu lembro que era a pessoa que ganhava, saía honrada assim, com a lata de manteiga. Né? Continua sendo valiosa. É. Bom, vamos falar da chegada de você. O que você veio fazer em Brasília? Conta pra gente. Eu tinha o quê? Eu tinha 13 anos e o Climério. Climério veio? Será? Não sei. Ah, então vou falar, aproveitar que ele não está aqui. Não, o Climério veio para Brasília estudar. Um ano depois, o Clésio veio e meu pai veio visitá-los e chegou à conclusão que não tinha sentido ele ficar com todo mundo lá e os dois filhos mais velhos aqui em Brasília. Então, ele trouxe todo mundo. Eu vim nessa trazida que ele fez, né? Então, cheguei aqui o quê? Com 13 anos de idade, mais ou menos, trazido para a gente acompanhar os irmãos mais velhos. Né? Que bom, que bom que você veio e que bom que você ficou. Que delícia para nós daqui de Brasília. Bom, agora eu vou cantar. Pode? Ô, João, vamos? Não sei a cor do perdão, nem o peso da pedra do sacrifício. Só sei que quando estou só sinto na pele que meu abrigo pode ser um precipício. Não sei quem chora por mim, inocentemente me condena, e olhando a cara fria do silêncio, tudo que faltar a gente inventa. Voz pra cantar, corda de aço, corda de aço desfiada. Minha vida só é vida porque eu sei que ela vai ser sempre apaixonada. Voz pra cantar, corda de aço desfiada. Minha vida só é vida porque eu sei que ela vai ser sempre apaixonada. Obrigada. Corda de Aço, parceria de Fagner com Clodo. E agora eu quero saber tudo sobre isto, esta parceria, este encontro entre você e Fagner. Olha, isso faz muito tempo. O Fagner ganhou um festival do CEUB aqui com a música Mucuripe. Ele era jovem, ganhou com Mucuripe. Foi... primeiro lugar, ele ganhou os quatro primeiros lugares, melhor intérprete, melhor arranjo, vai ganhar todos os prêmios. E eu não o conhecia. No ano seguinte, eu fui participar do festival e ganhei com a música Placa Luminosa e ele estava no júri. Então, foi aí que a gente soube da existência do outro, porque eu não fui no festival. Depois, eu soube que ele morava na 312, onde eu morava, mas eu não conhecia ele.
e que ele estudava na UNB, onde eu estudava também, mas eu não conhecia ele. Então a gente se conheceu no festival, e ele tinha duas irmãs, eu falo tinha porque elas infelizmente faleceram, né? Mas ele visitava, e aí a gente começou a ver música, essa parte de música, e ele começou a gravar músicas, a maioria minha com os parceiros. Mas com ele eu tenho pouca parceria, mas como ele fez muito sucesso, a turma acha que nós somos parceiros. Ótimo. Somos, mas é de poucas músicas. Sim. Mas ele gravou bastante música minha, eu agradeço muito, porque eu tenho impressão, tenho certeza, que essas gravações dele e de outros intérpretes é que fizeram as músicas conhecidas. Né? Que bom. Bom, mas aí tem uma faca, né, que tem dois gumes. Acaba que as pessoas acham que a música é dele, muitas vezes, e desconhecem o compositor. E esse é um dos objetivos desse espetáculo aqui hoje, que a gente fale e mostre a verdade, quem é o compositor das canções. E eu sou intérprete, sim. Mas é claro que é importante, sim, que a gente frise que as músicas têm dono. Eu não ia falar, mas eu falei uma coisa, eu não consigo me controlar. Tem um amigo meu que eu falei um dia, você acha que eu falo muito em show? Ele falou, eu adoro que você fale. Você podia era cantar menos, ele fala. Pois então eu vou cantar. Posso? Então esse negócio do intérprete, a gente tem que entender, a gente tem que entender que a pessoa que está cantando fica com a cara da música. Claro. Né? Tem gente, né? Eu sou canto música da Elis Regina. Eu falei, eu não conheço nenhuma. Porque ela não compõe, né? Isso. Mas eu sou canto música da Elisa, parabéns, porque eu não conheço. Então, essa questão realmente é um pouco chata, mas sim, depois de muito tempo, a gente aprende que é assim. É o mundo da música, é assim. Eu me lembro de música, eu vejo a cara dele. Isso. Tem música do Milton que eu adoro, depois desculpo que não é dele. Mas isso não quer dizer nada, é a vida é assim, né? Tá bom? É isso, tá bom. Eu adoro os intérpretes, eu gosto de todos os intérpretes e devo. Eu tenho certeza disso. Eu devo muito aos intérpretes e aos parceiros, né? Que bom. Então a gente vai interpretar mais uma canção, tá certo? Digamos que é querer demais. Que o laço que me prende a ti resista a um temporal maior. Não, meu bem, já é demais. Digamos que é querer demais. Que eu seja o espelho teu, já refleti dormente, contente, o nosso amor. O teu destempero me seduz, me conduz, me reduz ao que eu sou, e assim já é demais. Se até hoje a gente foi feliz como quis, por um triz, pra que destruir a nossa paz? Que me prende a ti resista a um temporal maior. Não, meu bem, já é demais. Digamos que é querer demais. Que eu seja um espelho teu, já refleti dormente, contente, o nosso amor. O teu destempero me seduz, me conduz, me reduz, e ao que eu sou, e assim já é demais. Se até hoje a gente foi feliz como quis, por um triz, pra que destruir a nossa paz? Se até hoje a gente foi feliz como quis, por um triz, pra que destruir a nossa paz? A
A sua música tem o dom de nos atravessar. Uma travessia que ora machuca, ora faz sorrir, ora faz chorar. Wagner, Milton, Nara Leão, Nilson Lima, Dominguinhos, Zizi Posse, Leonel Laterza, MPB4, Sérgio Magalhães, Simone, Ney Mato Grosso, Fafá de Belém, Salomão de Pádua e Sandra do Alibe. Todos por ele seduzidos. Clodo revela algo sobre nós mesmos que mal podíamos adivinhar. Um dia vestido de saudade viva faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, faz se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta, tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Obrigada. Que lindeza! Que lindeza! Alguém lembra de quem é essa voz? Sim, de quem é essa voz? Aí, e a canção? Que música é essa? Ah, então conte, Clodo. Conte pra gente. Essa música chama Clic Clé Clô, que é uma referência... Agora eu posso dizer, quando a Nara ainda não era uma estrela, a gente tinha um constrangimento de falar, porque é chato, não sei como é que a palavra seria constrangedor, não sei. A gente diz, ah, essa música da Nara, ela fez para nós. É difícil falar isso. Principalmente, mas é verdade. É verdade, mas quando ela estava viva, ela que falasse, né? Aí depois,
depois que ela se foi, foi ser estrela no céu, aí hoje eu acho que eu estou autorizado a, sem constrangimento, dizer isso. A Nara Leão compôs uma música, em parceria com o Fausto e o Fagner, chamada Clicleclô, para a gente, Claude Climere Clésio. Então, qualquer pessoa teria esse orgulho, principalmente quando ela não está aqui, e aí eu posso dizer, sim, a Nara fez. Então, e é verdade. Fico feliz. Que lindo, que lindo. Bom, eu vou pedir, então, que você fale. Sobre o trio. Ah, tá. É porque eu ia falar assim também. Você estava cantando aqui, Revelação, Clodo, Revelação. É, só que Revelação, embora muita gente saiba, eu gosto sempre de dizer, a melodia dessa música é do Clésio, meu irmão, que também virou estrela. Isso, entendeu? Muito me honra ter Clésio no céu, uma estrela de verdade, você, uma estrela viva aqui no palco, e na plateia, outra estrela, o imortal Climério Ferreira. Olha essa constelação, hein? Isso. Vamos falar do trio. O trio durou um tempão, não é, Clodo? Durou. O trio começou, acho que algumas pessoas sabem, começou a revelia nossa. A gente foi cantar num programa de TV em São Paulo, chamava Mambei Minha Vez dos Novos. Os novos, na época, era nem Mato Grosso. Né? Vários jovens, assim, às vezes ele. É, tinha muita Mas gente. Mas jovens, são todos jovens, né? É. Fafá de Belém era jovem. É, o pessoal jovem. É. Ela continua, né? Ela continua jovem. Mas, assim, aí nós cantamos e, por uma questão técnica, não deu tempo de ensaiar com a banda, eu entrei, cantei, toquei. O Clésio entrou, eu peguei a viola, ele tocou violão, e o Climério entrou e nós dois acompanhamos o Climério. Aí todo mundo achou legal e tal. Aí no sábado saiu, neste sábado, o trio Clodo, Climério e Clésio. Aí nós, caramba, e agora? Nós somos um trio. Aí rimos muito, foi divertido. Aí depois o Ednardo, que na época estava com muito sucesso, Pavão Misterioso, né? Aí o Ednardo falou, o diretor da gravadora quer gravar um disco do trio. Falei, e agora tem que gravar um disco do trio. E a gente não canta junto. Se vocês olharem os discos da gente, cada um canta as suas músicas, não tem trio. Enganaram a gente por 20 anos. O Ednardo escreveu, está na capa do primeiro disco, são três, mas não é um trio. Nossa, que criativo. É verdade, não era um trio. E aí nós ficamos 20 anos sendo um trio, gravamos seis discos juntos, né? E aí, agora dizer que não é um trio não dá mais, né? Não dá mais. Vamos falar agora depois do trio. Foram seis discos com Fizemos o trio. Seis discos e com a sua trio. Discografia hoje? Pois é, aí depois que o grupo acabou, no começo dos anos 90, o grupo foi extinto. Até o Climério costumava dizer, agora não é que a gente vai diminuir, a gente vai crescer. Cada vão três pessoas, três carreiras, né? Em vez de uma. É uma boa desculpa, né? Mas aí eu fiquei na época, hoje está na moda dizer, mas na época eu fiquei deprimido, chamava isso, né? Porque eu não sabia o que fazer, 20 anos com os dois no palco, quando eu saí, eu fiquei 6 anos sem compor, sem tocar, sem fazer nada, fiquei em estado de choque. E aí depois alguns amigos me deram entusiasmo, aí eu comecei a fazer carreira solo, gravei o primeiro, chama Corda de Aço, o segundo chama Gravura. E depois de Gravura, eu gravei um disco chamado Clodo Interpreta Senhor, o senhor antigo, um disco só com música dele, já cantando. É, a Maria adora. É, né, Maria? É, a Maria adora. Pois é, aquele disco foi, eu achei muito legal ter feito, porque eu me situei um pouco dentro da música brasileira. O senhor foi o primeiro compositor que lutou para ser compositor. Ele era muito vaidoso, eu fiz um show para ele, a turma morria de rir, porque ele era legal. Ele era bem vaidoso, ele era amigo do Villa-Lobos e dizia, eu tenho uma mágoa com o Villa-Lobos, é quando a gente está sentado, ele fala na minha frente que ele é o maior compositor brasileiro. Ele fala. E aí, com aquele disco, eu meio que me coloquei, como é que é esse negócio e tal. E, finalmente, eu fiz o mais recente, chama Clodo Ferreira, só meu nome, que é o mais recente, Espetáculo. Todos esses CDs e mais alguns
de nós todos, artistas que estamos aqui no palco, estão à disposição, à venda lá fora, para quem quiser e ainda tiver onde escutar, não é? Mas também estamos nos streamings aí da vida, no Spotify, no, enfim, em tudo. Agora, então, vamos para a música. E essa canção é do Clodo e do Climério, se chama Richa, e eu vou pedir, então, para o João e o Pedro Ferreira, filhos do Clodo e da Elô, interpretarem esta canção. Meu pai tem televisão, teu não. Meu pai tem cão pastor, teu não. Meu pai tem um fuscão, teu não. O meu pai é doutor, teu não. Meu pai tem cheque em branco, teu não. Meu pai tem clube um, teu não. Meu pai leva um vidão, e o teu não. Meu pai vive no amor, o teu não. Meu pai tem coração, o teu não. Meu pai tem riso franco, o teu não. Meu é um sonhador, o teu não. Meu pai chega do algum, o teu não. Meu pai igual ao teu, não sei não. Só que eu tenho pai e tu não. Meu pai tem televisão, teu não. Meu pai tem cão pastor, teu não. Meu pai tem um fuscão, teu não. O meu pai é doutor, teu não. Meu pai tem cheque em branco, teu não. Meu pai tem clube um, teu não. Meu pai leva um vidão e o teu não. Meu pai vive no amor, o teu não. Meu pai tem coração, o teu não. Meu pai tem riso franco, o teu não. Meu é um sonhador, o teu não. Meu pai chegado ao rum, o teu não. Meu pai igual ao teu, não sei não. Só que eu tenho pai e tu não. Só que eu tenho pai e tu não. Levar os filhos para a escola, almoço de domingo em família, rotina de trabalho. Nada de longas turnês, viver em hotéis, não. Clodo quer a vida normal, os pés no chão, o simples. Essa é a sua casa. A música está ao redor, ao nosso redor e dentro da gente. Desmanchei a fantasia, decompus a poesia, esqueci canções no canto, sem engano, pra viver um dia a cada dia. Na paisagem inocente ou no mar agitado, é preciso paciência na ciência de viver um dia a cada dia. E então descobrir novamente o amor, para não morrer de paixão, deixar rolar uma lágrima para não se afogar. Desmanchei a fantasia, decompus a poesia,
13 canções no canto, sem engano, pra viver um dia a cada dia na paisagem inocente ou no mar agitado. É preciso paciência na ciência de viver um dia a cada dia. E então descobri novamente o amor para não morrer de paixão, deixar rolar uma lágrima pra não se afogar, pra não se afogar, pra não se afogar. Muito obrigada. Cada dia, Clodo Ferreira. Gente, é tão bom quando a gente já estabeleceu esse contato, essa intimidade, e canta e interpreta aquilo que ele compôs. É tão claro que é Clodo Ferreira, né? É bom demais. Ele se desnuda, ele se mostra na sua poesia, na sua arte. E lê-lo e interpretá-lo é um presente de Deus. Ai, eita! Está naquela hora agora. Ai, ai. É o seguinte, a gente fez muitas reuniões, muitos ensaios na casa do Clodo. E todos, todos foram regados a amor, a carinho e a um café gostoso que a Heloísa fazia para a gente. Vamos tomar um café? Bom, eu e você, pelo menos. Sim, sim. Eu vou pedir a Ticiana que traga para a gente. Não é uma boa? Tici? Ai, que delícia! Esse momento tão esperado. Obrigada, meu amor. Ticiana do Ailib, senhores. Ticiana é também cantora. É minha prima, mas é como se fosse minha filha. E há quem nos confunda, quer dizer... Muita gente. É, mas enfim. Respeitando as diferenças de idade. Obrigada, te amo. Que bom, que bom, que bom. Eu vou tomar um cafezinho. Que bom. Eu vou contar um negócio que ele disse que ele não ia contar, mas eu vou contar. Que ele disse que preferia um café gelado sem colarinho. Não era para falar. Aí. Depois, depois, meu filho, depois. Eu não ofereço, porque eu sei que muita gente prefere com colarinho, né? Então... Bom, chegou um momento muito especial, que era uma das coisas, ou é uma das coisas que eu adoro, aliás, me nutro nos livros do Rui Godinho, então foi assim, né? Em que ele conta, os compositores descrevem como se inspiram, em que se inspiram. Então, como é mesmo que você se inspira? De onde vem, né, esse processo criativo? Eu espero que não seja muito decepcionante, mas eu não faço diário, eu não faço assim. Eu estou triste, faço uma música triste. Estou alegre, faço uma música alegre. Não é assim. Não é assim que funciona comigo. Pode ser que com outros. Eu até brinco dizer que tem gente que vê assim, uma bicicleta passando por ele e fala assim, uma bicicleta passando por mim. Eu não faço isso. Eu não preciso disso. Eu escrevo assim, eu começo a fazer uma música e a música vai impondo o tema, as palavras que eu vou escolher e tal. Aí, quando a pessoa depois me pergunta, e eu vou dizer, eu não sei o que dizer, porque não foi assim. Então, não foi assim, né? Então, não foi assim. Bom, aproveitando... Para algumas pessoas, isso não é decepcionante. As pessoas gostam. É como você pintar um quadro, não é porque viu uma pessoa passando, você pinta um quadro. Sim. Então,
eu gosto um pouco de me liberar disso, porque eu não faço assim, né? Sim, claro, claro. Mas sai coisa bonita, né? Ave Maria, que espetáculo. Vamos falar dessa sua mais recente parceria, de quem eu sou muito fã? Eu estou fazendo músicas agora com Antônio Carlos Bigonha, que é aqui de Brasília, e ele é um grande pianista, um grande compositor, e nós somos amigos pessoais. Nós somos amigos, assim, os casais, eu e Elô e ele e a Márcia, nós somos amigos de se frequentar. Até que um dia elas falaram, por que vocês não compõem? Eu acho complicado, porque às vezes você estraga uma amizade fazendo música, né? Porque... Bom, não foi o caso. Não, claro que não. Mas eu fiquei com medo, ficamos assim. Mas aí começamos a compor, já fizemos umas músicas e tal. E ele já grava, ele que grava, são músicas. Nós compusemos música instrumental com letra, mas por hora são as instrumentais. E para nossa surpresa, a última que ele gravou chama Perto do Tom. E essa música passou de 300 mil streams no Spotify, que para nós é uma grande honra. E para ele, principalmente... Uma salva de palmas, Antônio Carlos Bigonha. Muito me honra sua presença nesse teatro. Agora vamos falar do primeiro número que aqui foi executado ao piano. É, aquela é uma partitura, porque eu tenho umas coisas assim meio esquisitas, mas é normal em mim. Eu escrevo partituras há mais de 20 anos, só que eu nunca mostrei para ninguém. Eu tenho medo de não estar correto, de estar errado e tal. E aí eu faço, por exemplo, partitura para piano. Aquela é uma das partituras de piano que eu escrevi. E eu tenho várias, tenho umas 80 e tantos para piano, tem piano e flauta. Tem um trio de sopro que já apresentaram, o Sidney tem um trio que já apresentou. E eu fiz também um quarteto de cordas para o Carly. O problema é que eu não leio nenhum desses instrumentos, eu só sei escrever, mas eu não sei ler nem tocar. Aí eu ficava com vergonha de estar errado, só que as pessoas agora estão me dando coragem de apresentar essas partituras. Essa é a primeira que eu estou apresentando para piano, que o Farley deu para mim, graças a Deus. Eu quero falar do Farley. Então fale. Farley Derzi, este pianista, este artista brilhante que abriu esse espetáculo. Eu vou falar a verdade aqui, a gente está... Aliás, isso é a nossa vida, né? Muito transparente. O Farley nem estava no projeto. Quando a gente teve a primeira reunião, eu, Miriam, Jamile, Márcia, Esther, e a gente tem que ter um historiador no projeto. A gente vai historiar, né, a vida do Clodo. E, imediatamente, por unanimidade, foi eleito o Farley. O Farley é formado em música na UNB, ele é mestre, ele é doutor, ele tem inúmeros livros publicados. E, além de tudo isso, toca, assim, uma coisa louca. Então, eu sou muito grata ao Farley por ter topado, aceito esse desafio e peço a ele uma calorosa salva de palmas. Te amo. Te amo. Bom, e é bom que se diga também que ele é marido da Jamile. Jamile Torma, a iluminadora que está aqui, que trabalhou junto com o Barozzi e com a Miriam nesse cenário. Olha que coisa! Não é bonito? Nossa! Eu vou contar outra coisa engraçada. Você está me inspirando para essa veia cômica. Olha que louco! Jamile, como eu disse, com Barozzi e Miriam, idealizaram um cenário e fizeram, então, 70 pássaros, porque, à época, Clodo tinha 70 anos. Clodo aniversariou anteontem, fez 71. E a Jamile queria que eu mandasse fazer mais um tissuru. Não foi? Bom, vamos embora. Vamos falar de laço. Aí o Irlan... O Irlan está aí? Não, né? O Irlan, acho que não. O Irlan foi fazer a entrevista para o show e falou assim, Clodo, quantos anos? Eu, 71. Ele, não é bom. 70. 70 para... Eu falei, tá bom, então escondi um ano, esconderam um passo. Isso, tá tudo certo. Vamos falar de Laço? Laço é a próxima canção. É que a Sandra, quando estava organizando e tal, fazendo as aproximações dos temas, ela um dia me perguntou que músicas você associa a Heloísa. A Heloísa é minha esposa. Aí eu fiquei pensando assim, eu lembrei que a música Mentira da Saudade, a primeira que eu cantei,
Foi ela que me disse o tema, não é que eu fiz para ela, mas ela que me deu o tema. Ela foi na casa dela e viu que entre a casa e o muro era um lugar enorme que ela brincava, e depois ela descobriu que tinha 8 anos e pegava nos dois assim. Então não era enorme, era uma mentira. Aí eu, a partir daí, fiz a música por causa disso. Mas não era essa a pergunta dela, eu acho. Né? Era que música eu associava a ela. Aí eu tive que fazer um apanhado, porque eu difícil, não é dificilmente, eu não faço música, eu vou fazer música para fulano, a não ser que seja um acoteatro, alguma coisa assim. Mas, ao fazer isso, eu acho que eu tenho uma música chamada Laço, que está no último disco, que eu associo a Ilô. Né? E ela pediu que eu cantasse, e eu estou rouco, eu vou cantar rouco mesmo, tá? Vai assim mesmo, vocês vão... A cantora é ela, então... É, eu vou pedir que vocês observem a letra, por favor, para você, Ilô. Eu prometi a você o que não posso alcançar. Estrelas na amplidão, joias perdidas do mar. Um arco-íris no céu, nuvem bonita no ar. Eu prometi a você o que não posso alcançar. A mesma força que move o amor e o moinho, trago em minha cantiga, posso tocar. O sentimento profundo, raro, divino, faço um laço, embrulho e mando entregar. Eu prometi a você o que não posso alcançar. Estrelas da amplidão, joias perdidas no mar. Nuvem bonita no céu, um arco-íris no ar. Eu prometi a você o que não posso alcançar. A mesma força que move o amor e o moinho, trago em minha cantiga e posso tocar. O sentimento profundo, raro, divino, faço um laço, embrulho e mando entregar. Gente, eu tô louca para alguém fazer isso comigo. Sentimento profundo, raro, divino. Faço um laço, embrulho e mando entregar. Louca para receber esse embrulho. Oh, meu Deus. Tomara eu ainda receba nessa minha encarnação. Mas vambora. Vambora, Clodo. É, vamos falar de conterrâneos. Olha, conterrâneos, quando o Clodo me contou essa história, eu disse, essa nós vamos levar para o teatro. Um dos grandes parceiros... Clodo teve muitos parceiros, só que agora a gente já citou uns tantos, né? E um deles foi Dominguinhos, sem dúvida. E essa história dessa canção Conterrâneos, que não é do parceria com Dominguinhos, né? Do trio, eu queria que você contasse, por favor. Essa música, ela tem uma letra do Climério, é de Clodo Climério Clésio, a letra é do Climério, e a música é minha, do Clésio. E quando o Climério gravou, o Dominguinhos era muito próximo da gente, a gente compunha individualmente com ele, e ele veio a Brasília e participou da gravação do Climério, eles dois cantando. E aí, um dos últimos discos do Dominguinhos cantado, ele botou o nome de Conterrâneos, que eu acho uma humildade, sei lá o quê, a pessoa botar o nome do disco dele, uma canção que não é dele. O cara tem 50 anos de música. E aí chamou a Guadalupe, uma cantora, para cantar. Quer dizer, a faixa do título, quem cantava era outra pessoa e quem compôs foi outra pessoa. Esse era o Dominguinhos que fazia isso. Singelo, né? Não precisava. Teve até um dia que eu soube lá no Piauí,
que ele foi fazer um show assim e chamou um rapaz novo, e o rapaz novo ficou na frente dele, fazendo performance, e ele lá olhando. Aí os amigos dele disseram: tu viu aquele cara? Que cara de pau. Ele falou: ele precisa. Isso. Você lembra dele, né, Nilson? Ele é desse jeito, né? Ele era bem, bem calmo, assim, né? Sim, essa música também teve um equívoco sobre ela, que é um equívoco do bem, que é assim, ela chama Conterrâneos em homenagem ao filme do Vladimir Carvalho, Conterrâneos, Velho e Guerra. Aí a gente pôs lá que era em homenagem ao filme, e todo mundo acha que era a trilha do filme, não era. Ela era sobre o filme. Sim. Inclusive, sim, a letra do Climério, dá para ver que é aquela temática do Vladimir pura, nordestino puro. Isso, então vamos prestar atenção na letra, né? A seguir, e que eu vou, é um momento especial também. Gente, tem muitas cerejas neste bolo, né? E eu vou convidar, então, para vir comigo ao palco este grande músico, grande intérprete, que é Pedro Ferreira, para cantar comigo essa canção. O amor também tem aspereza, faz chorar toda brisa que me beija. Vem de lá, quando se parte de um lugar, sem querer, parte-se um pouco de tudo, fica-se um pouco por lá. Tão nordestino é o desatino de sonhar em construir casa e destino, sem morar, tão carregado de esperança. Ao partir, pensando que a hora da volta já está pra chegar, saudade chega no cheiro da moça chegada recente. Saudade chega na fala do moço chegado de lá. Saudade chega no pingo da chuva que cai de repente. Saudade chega no claro do dia em qualquer lugar. Saudade chega no cheiro da moça chegada recente. Saudade chega na fala do moço chegado de lá. Saudade chega no pingo da chuva que cai de repente. Saudade chega no claro do dia em qualquer lugar. Saudade chega no cheiro da moça chegada recente. Saudade chega na fala do moço chegado de lá. Saudade chega no pingo da chuva que cai de repente. Saudade chega no claro do dia em qualquer lugar. Saudade chega no cheiro da moça chegada recente. Saudade chega na fala do moço chegado de lá. Saudade chega no pingo da chuva que cai de repente. Saudade chega no claro dia em qualquer lugar. Ou em qualquer lugar. Coisa linda, Clodo. Ave Maria.
Olha só, e tem uma novidade, mas eu vou pedir que ele mesmo conte essa novidade. Pedro, conta para nós. Bem, Sandra, a vontade de homenagear o Clodo, desde que nós nos entendemos por gente, a gente quer homenagear nosso pai, que é nosso mestre, nosso amigo. E aí eu e o João, ao longo desse período pandêmico, fizemos a produção e gravamos um disco com 10 canções de Clodo Ferreira em ritmo de forró. Inclusive, ouvindo as histórias dos festivais e as canções que foram referenciadas antes mesmo do meu nascimento e do João, este ano eu estive em Itaúnas participando do maior festival de forró do Brasil e tive a oportunidade de defender duas canções inéditas de Clodo Ferreira no festival de forró de Itaúnas. Então, é um grande prazer. E este álbum, chamado Recanto, é um álbum que será lançado em novembro. Opa. E nós teremos o maior prazer de recebê-los todos e todas. Todos estão convidados. Não só para ouvir, mas também para dançar um pouquinho de forró. Bom, mas a gente vai fazer um spoiler aqui agora, opa, né? Por favor, Clodo e Pedro vão interpretar uma canção que está neste álbum. E eu quero falar daquele senhor que está ali sentadinho, João Ferreira. Olha só. Gente, é um luxo para uma intérprete ter esse time de músicos. Aliás, esse time todo que daqui a pouco eu vou falar para que a gente chegue neste resultado. E o João é um dos maiores violonistas deste país. Ele é simples igual o pai, humilde, mas é bom. Menino é talentoso. Ele fez a direção musical desses espetáculos e os arranjos. Ele dirigiu o álbum do Pedro. Ele está com o Clodo há mais de 10 anos, cantando, cantando não, né? No Natirutes, há mais de 10 anos, quem gosta, ele que é o arranjador, é o violonista, é o diretor musical. Ele é professor da Escola de Música, ele tem um trabalho solo com Vinícius, que é belíssimo, já tem 2 álbuns gravados. Olha, gente, esse povo tem muito currículo. Então, vamos para a música, né? Vamos embora? João Ferreira! Praça, quando ela passa, eu fico.
fim. Satisfeito, sem explicação. Que eu tava, não pude esperar. Eu vivo fugindo pra outro lugar, aonde a tristeza não saiba que eu fui e a felicidade vá lá. Me pegue de novo no colo, me faça de novo, menino. Não deixe que eu morra de medo. Não deixe que eu durma sozinho. Chega um tempo na vida em que a gente presta atenção, vê que nem tudo no mundo carece de explicação. Sendo assim sou mais forte, e vendo assim sou mais eu, e vou vivendo apesar do amor que você não me deu. Chega um tempo na vida em que a gente presta atenção, vê que nem tudo no mundo carece de explicação. Sendo assim sou mais forte, vendo assim sou mais eu, e vou vivendo apesar do amor que você não me deu. Muitíssimo obrigada. Estamos chegando ao final desse espetáculo. Mas tem bis. Eu gostaria de agradecer imensamente. Ai, eu disse que eu não ia chorar, não foi? Difícil. Mas eu queria agradecer a Nossa Senhora de Nazaré e pedir a ela que proteja todos nós, aqui de dentro e lá de fora. Especialmente aos artistas, que tanto precisam desse encontro, né, com a plateia, com o público. Espero muito que vocês tenham se divertido. Eu amei. Me sinto com o dever cumprido, com a missão feita. Eu estava determinada a fazer esta homenagem. E eu tenho certeza que, a partir de hoje, mais pessoas sabem um pouco mais que existe este grande artista, que ele está vivo, que ele está aqui agora, neste teatro, que ele está em Brasília. Vocês aqui, as pessoas que verão no YouTube quando este vídeo for postado, as pessoas que lerem o livreto que foi feito pela Márcia do Ailibe Forte, pelo João, com muito carinho lá fora, com todas as canções que aqui foram interpretadas, cifradas, e um pouquinho da história do Clodo, eu tenho certeza que essa missão foi cumprida. Ai, Clodo, Clodo, Clodo! Clodo! Antes da última canção, eu quero dizer que sua música é cebola cortada, que quase sempre me faz chorar. Salve, Clodo Ferreira! Salve! Thank you.
noite brinca na luz do luar. Quem acredita em sereia sabe o segredo do mar. A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. Teu amor é assim, que logo me faz chorar. Teu amor é espinho de manacaru que gosta de me arranhar. Teu olhar é cacimba barrenta, meu bem, que eu gosto de espiar. Quem acredita em sereia sabe o segredo do mar. A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. Teu amor é cebola cortada, meu bem, que logo me faz chorar. Teu amor é espinho de manacaru que gosta de me arranhar. Teu olhar é cacimba barrenta, meu bem, que eu gosto de espiar. A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. Vem! A cachoeira cantando é a canção natural, sempre lembrando pra gente que amar nunca faz mal. Gente, obrigado. Obrigado, obrigado. Bicho, vamos cantar com a gente, hein? Vestido de saudade viva, faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas. Tá bonito? Vai se revelar. De toda maneira querem se guardar, sentimento ilhado, morto e amordaçado.
para incomodar. Tenta, vem Pedro, de toda maneira dele se guardar, mami. Sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. A gente tenta de toda maneira dele se guardar. Sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar. Viva Clodo Ferreira! Gratidão. Obrigada, obrigada. Gente, nós vamos receber o abraço de cada um de vocês lá fora, onde será servido um coquetel a convite da Casa Thomas Jefferson. Nos vemos lá, já, já. Cadê a lata de manteiga? Quem achou a lata de manteiga? Tá no meio aí, gente, a lata de manteiga, é verdade. Ah... Acharam a lata de manteiga? Tá aí no meio. Não, hein? Olha, Esther. Tá no meio. Alguém... Norma, achou a lata de manteiga? Achou! Até já, então, gente. Gratidão. Tchau, gente. Obrigado. Faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, faz se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto, amordaçado, volta a incomodar.